Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Tudo Sobre Economia e hoje eu vou falar sobre a curiosidade da loteria. Mas antes, por favor, não esqueça de deixar o seu like aqui no vídeo e se você não é inscrito, se inscreva no canal para a gente estar levando esse vídeo para cada vez mais pessoas. Houve um caso de um romeno que ganhou incríveis 14 vezes na loteria. Mas como ele fez isso? Eu trouxe tudo aqui para você entender. Primeiro, foi calculadas possibilidades e probabilidades de ser um ganhador na loteria. Eu até coloquei um vídeo sobre isso que está aqui no card acima. Você pode clicar aí e ver quais são as probabilidades da Mega Sena. Por exemplo, é uma em 50 milhões. Como que ele fez para ganhar vários prêmios? Inclusive, houve um caso que foi muito engraçado, que ele ganhou na Virgínia o prêmio de primeiro lugar, que ele acertou todos os números, segundo várias vezes e terceiro várias vezes. Isso fez com que ele fosse investigado pelo FBI, só que o FBI não constatou crime algum porque ele não fez nada. Mas quem é esse cara? É o Stephen Mandel, que a foto está aqui para você dar uma olhada. Ele é um matemático que combinou algumas relações possíveis e impossíveis e improváveis. Para aí sim usar um cálculo que a gente chama de Fibonacci, que é muito usado aí em análise gráfica, para saber quais as probabilidades dos números saírem mais de uma vez. Então ele fez esse cálculo porque, por exemplo, na loteria brasileira, na Mega Sena, existe a probabilidade de uma em 50 milhões de você ganhar. Só que você nunca, às vezes, parou para analisar que a sequência 1, 2, 3, 4, 5, 6 nunca saiu. Você jogaria ela como uma possibilidade? Não. Então o que, que ele fazia? Ele pegava todas essas possibilidades, cortava os números que eram improváveis, por exemplo, sequência de 5 números, sequência de 6 números, sequência de 4 números e sequência de 3 números. Isso fazia com que sobrassem pouquíssimos números ali para ele jogar. E ele via sequências que não eram muito usuais, por exemplo, dificilmente sai 1, 2, 3. Então ele cortava esses números e botava os números mais prováveis, juntava dinheiro durante muito tempo e comprava. Vamos supor que faltasse 10 mil apostas. Então ele comprava 10 mil apostas e isso fazia com que ele aumentasse a possibilidade de ganhar, assim como ele ganhou 14 vezes, inclusive na Austrália, Estados Unidos e Europa. Por isso ele conseguiu maximizar. A gente consegue fazer isso na Mega Sena? Consegue. Se você tiver uma análise gráfica de todos os números e quais são os mais prováveis, eu botei até esse vídeo aqui falando quais os números que mais saem, que 10, enfim, tem vários números ali que tem uma quantidade muito grande de sequência ali na Mega Sena. Contando que você sabe que 3 pares e 3 ímpares dão uma maior quantidade de acerto, consequentemente, é só você pegar as dezenas de 3 pares, 3 ímpares, 100 números em sequência, você aumenta muito a probabilidade e vamos supor que tenha 10 mil. Você multiplica por 4,50, junta isso de dinheiro e cobre as apostas que você provavelmente terá uma chance muito grande de embolsar 350 milhões aí na Mega da Virada. Então, tudo uma questão de possibilidade, tentativa e erro. O Stefan fez isso muito bem, por ele ser matemático, ele botou todas essas contas em jogo e conseguiu também cobrir a oferta com muito dinheiro. Ele teve que ter muito dinheiro para ir aportando isso. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like aqui nesse vídeo e se inscreva no canal para estar por dentro de todo o lançamento que a gente coloca aqui. Até mais, pessoal. Tchau, tchau.